Se você diz que não perdoa, Deus não pode estar em você. Que negócio é esse? Diz que é crente e diz, eu não vou com a cara dele. Esse negócio é obreiro e obreiro não fala com o outro. É missionário e a missionária não fala com a outra. Há poder no sangue de Jesus. Jesus disse, se tiver de perdoar, perdoa 70 vezes 7, mas perdoa. Não vai entrar no céu plenitude, não vai entrar assembleia, não vai entrar Deus é amor nem mundial, mas os lavados, os gemidos, é esses que vão pra lá.